Bom, estamos aqui na Agas 2013, mais um ano sendo realizado na Fiergs, onde a Estúdio se faz mais uma vez presente. E a expectativa se confirmou e muito além disso. Em termos de negócio, em termos de layout de stand das empresas que estão expondo, da visitação de inúmeras supermercados, inúmeras empresas em nosso stand, está superando muito a expectativa do Grupo Estúdio. No que diz respeito ao stand da Estúdio Fiscal, está ainda mais bem localizado, proporcionando então aos franqueados possibilidades de grandes negócios, seja com supermercadistas ou com empresas que visitem o nosso stand aqui na Expo Agas. Agradecemos aí pela oportunidade todo o grupo Estúdio e esperamos que o ano que vem, com certeza, aí estaremos presentes, porque está aí muito proporcionando bons negócios à nossa franquia. Olá, meu nome é Thiago Terres, eu represento a Unidade Modelo da Estúdio Fiscal. Estamos aqui esse ano de 2013 em Agas, esperando com a expectativa de muitos negócios, muitas empresas do interior que não possuem nenhum tipo de assessoria e com bastante interesse em nossos serviços. O problema está sendo muito grande. Eu aproveito também para parabenizar o pessoal que organizou o evento. O stand ficou muito bonito. Recebemos muitos elogios do pessoal da administração aqui da Agas, clientes, fornecedores, etc. E esperamos em 2014 estar aqui novamente. Boa tarde, estamos aqui para dar um depoimento acerca da nossa participação na Estúdio Fiscal, melhor dizendo, na Expo Agas pela Estúdio Fiscal. Nós estamos aqui num grupo de 6 franqueados e podemos dizer que o resultado até agora é satisfatório em termos de contratos. Teve franquias que inclusive fecharam contratos aqui na feira, que foi bastante interessante, acho, para as pessoas. A estrutura e a organização da feira também, a gente pode dizer assim, é um stand muito bonito. Acho que nesse ponto a Yuri superou, ficou bacana, o visual bacana, a gente conseguiu impressionar as pessoas que por aqui passaram, foram atendidas, né, com esse layout que foi feito aqui para nosso atendimento. E a feira da Agas, ela tem se mostrado muito interessante, como sempre, os envolvidos com o setor supermercadista, seja o próprio supermercadista, como também o distribuidor de alimentos e as próprias indústrias de alimentos. Um aspecto importante é a questão da organização da Estúdio Fiscal. Ficou bem interessante o stand, foi posicionado um local estratégico e tem servido para a gente fazer muito contato. Apesar de não ter conseguido fechar contratos diretamente, a gente tem feito muitos contatos e certamente renderão frutos no futuro. Então, em relação a 2014, se ocorrer a feira novamente, certamente estaremos aqui na próxima edição. Estamos participando da Agas pela segunda vez, participamos em 2011 e agora estamos em 2013 participando. E o resultado, como da primeira vez, é um resultado bastante satisfatório. É uma feira de grande penetração no ramo supermercadista e nós temos esses motivos que servem a manter contatos, muitos contatos com os empresários desse ramo. O resultado é que a gente não só consegue eventualmente realizar um contrato, mas principalmente manter contatos com esses empresários e futuramente procurá-los e tentar buscar atender a sua expectativa nesse particular, que é um dos benefícios no campo fiscal. Quanto ao nosso trabalho aqui, a infraestrutura e as condições de trabalho, elas estão muito boas e propiciam o atendimento de muito boa qualidade. Nós temos áreas específicas de atendimento, nós atuamos recebendo os clientes trazidos pelas recepcionistas e atuamos diretamente com o cliente em áreas separadas, individualmente. Então, está muito boa a estrutura e tenho certeza que a estrutura vai ajudar a nós fazermos
bons, trazendo bons resultados, fechados, contratos, que é o nosso interesse. A feira agora de 2013 está bastante interessante. O movimento está bastante atraente. Esperamos que consigamos fazer bons negócios agora no decorrer da feira. Com relação à expectativa de negócios na feira, esperamos fazer bons contratos. Os atendimentos que foram realizados até o momento foram bem interessantes. A gente sabe que contrato fechado em feira é uma exceção, apesar de a gente saber que aqui no nosso stand esse ano já foram fechados alguns contratos. O principal na feira é fazer contatos para posteriores fechamentos. Com relação à estrutura e organização do nosso stand, eu achei muito bom, bastante interessante. A organização é muito boa. O revezamento entre os franqueados, organizados pelo pessoal, está bom, está bastante interessante. E acredito que o bom relacionamento entre os mesmos contribua para isso. Boa tarde, nós estamos participando aqui da feira da Expo Agas. A feira está com bastante movimento, está atendendo todas as expectativas que nós esperamos. Nós, do escritório Clins, em parceria com o estúdio, já há um ano buscando essa participação, esse envolvimento, para que a gente conseguisse fechar, então, aí, ter contratos, contatos, e nós conseguimos ontem fechar o nosso primeiro contrato aqui na feira. Amanhã é o último dia, eu espero que nós consigamos fechar mais alguns contratos. Nós tivemos vários atendimentos e a estrutura da feira atendeu todas as nossas expectativas. Esperamos que no próximo ano nós podemos participar novamente da feira. Eu poderia dizer que a feira está sendo de extremo proveito para todo mundo. Os contatos têm sido constantes, os mais variados locais e comerciantes de todo o estado estão presentes na feira, nos propiciando um contato para novas oportunidades de trabalho. Nós entendemos que tem sido proveitoso e, por antecipação, já se pode dizer, temos pensado em retornar já o ano que vem. Algumas modificações podem ser colocadas, algumas coisas podem e devem ser melhoradas, mas de qualquer forma eu acho que não há nenhum senão negativo quanto à participação de todos os franqueados. Eu acho que na totalidade dos que estão aqui, as franquias que estão presentes, nós temos tido um retorno muito alvissareiro, alguns contratos já foram fechados e oportunidades assim muito reais, que dificilmente se consegue no dia a dia estabelecer, se fazer um número de visitas igual ao menos parecido com o número de contatos que a feira tem nos propiciado. O local é extremamente bem localizado, é aprazível, o stand está muito bem montado, com condições de receber qualquer pessoa, refrigerante, uma água geladinha, cortesia no atendimento, na recepção das pessoas. Eu acho que aqui está inserido todo aquele espírito, né, que eu vejo muito a Cris comentar. E a grande empresa começa por nós acreditarmos nela e no que a gente faz por ela. Nós gostamos hoje de dizer, tenho certeza, que nós gostamos de fazer e dizer o nome da Estúdio Fiscal, levar adiante o nosso trabalho e buscar sempre novas perspectivas para a nossa atividade. Eu acho que a feira desse ano está muito organizada, está correspondendo muito e além das minhas expectativas. A estrutura dela está bem montada, o pessoal está sendo muito bem visitado. Eu já consegui realizar 3 negócios na feira, superando muitas expectativas que eu tinha do negócio. Na verdade, essa feira para nós, como nós somos uma franquia nova, ela está sendo importante até para pegar uma experiência, né? É uma feira muito boa, estamos conseguindo bastante contatos e, na verdade, está saindo além da expectativa, tendo em vista que estamos no segundo dia da feira e já fechamos contrato. Então,
Isso vem a provar aquilo que nós já tínhamos a ideia da Estúdio Fiscal, que é uma empresa muito séria e bem conceituada no mercado. É uma satisfação estar participando da Agas aqui pela Príncipe, primeira vez que estamos nesse evento, né? Inclusive já até coletamos assinaturas de contrato. Então é importante estar nesse meio hoje, sendo que o setor supermercadista, nossos produtos são cases de sucesso, né? Então a gente vem desenvolvendo trabalhos aí, apresentações de relevância para a Príncipe, né? Eu digo Príncipe porque eu represento a Príncipe na consultoria fiscal, né? Então a Estúdio Fiscal utilizou um stand hoje para nós, para a gente conseguir estar realizando e alavancando vendas e futuramente, quem sabe, com a coleta dessas visitas aqui, desses empresários, estar fazendo fechamentos futuros. Muito obrigado. Sou Martins, gerente comercial da Estúdio Fiscal. A Feira da Agas 2013 superou todas as expectativas esse ano. Tivemos 3 contratos fechados na feira, mas fora os contatos que a gente conseguiu aqui de todas as 6 unidades participantes. A feira foi um sucesso, surpreendente, um estande muito bonito. A gente quer agradecer o pessoal do marketing, todo mundo que se empenhou, todas as unidades. E esperamos que em 2014 a feira seja ainda melhor. Convidamos as unidades que não vieram este ano para participar, juntar-se à Estúdio Fiscal aqui na Agas em 2014. Um abraço e até lá. Oi pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu estou falando direto da feira da Expo Agas, né? Segundo ano que nós estamos participando, estamos com uma ótima aceitação aqui na feira, temos feito vários contatos, já temos 3 contratos fechados na feira, hoje nós estamos recém no segundo dia, eu tenho certeza que a gente vai conseguir muitos mais contatos, muitos mais contratos efetivamente fechados aqui. Então, eu acho que o stand ficou excelente, a nossa participação está superando a expectativa que nós tínhamos, né? Então as unidades participantes também estão mostrando bastante e estão conseguindo superar as expectativas delas. Então eu acho interessante nós cada vez mais incentivarmos para que a gente consiga participar de mais feiras no Brasil. Vocês podem ter certeza que o retorno que as unidades daqui, que aqui estão, elas vão conseguir superar os investimentos que elas fizeram para estar participando. Então eu conto com a colaboração de vocês para os próximos eventos que a gente for fazer.